Na noite desta sexta-feira, Poços de Caldas recebe mais uma opção de restaurante. O Cancun estará aberto a partir das 6 horas, em frente à Praça dos Macacos. Nossas expectativas são as melhores. A gente está fazendo tudo com muito amor e carinho, esperando os clientes. A gente fez uma divulgação bem legal também, chamando os clientes. Nossas expectativas são ótimas. Ela vai começar a partir das 6 horas. Nós vamos estar aqui recepcionando a todos. Nós não fizemos uma pré-inauguração, então nós chamamos os clientes, chamamos alguns influenciadores também para estar aqui hoje nos prestigiando. Em 2020, o restaurante teve início no shopping e hoje abre no centro, com espaço amplo e temático, podendo receber mais clientes. Nós temos nossa operação lá desde 2020 no shopping, que já vai fazer 3 anos, já fez 3 anos na verdade, e aqui começando agora com a nossa segunda unidade. Nossas expectativas são maravilhosas, porque além desse ponto tão lindo, que a gente tem essa vista da praça maravilhosa, e estamos num ponto onde tem outros restaurantes também, então tudo maravilhoso. O restaurante oferece aos clientes muitas opções de pratos para todos os gostos. É uma casa que tem várias especialidades. Uma das principais é uma casa especializada em cortes especiais de carne. Então nós temos picanha sempre importada, australiana, uruguaia, argentina, bife de chorizo, ancho, baby beef, entre outros. Além disso, o Cancún, como o próprio nome já diz, né, é uma casa que remete ao México. Tá? Nós temos a comida Tex-Mex, que é a comida mexicana influenciada pelos Estados Unidos. Tá bom? Então temos taco, burrito, quesadilha, para quem não conhece, é excelente. E ainda adaptamos, colocamos a pimenta à parte. Então, para as crianças, pessoas que não podem com pimenta, é uma ótima opção. Tá? Além disso, porções, temos isca de tilápia, temos buffalo wings, estilo americano, onion rings. Temos também a parte de hamburgueria artesanal, com blend de primeira, pão sempre fresco, queijos no estilo americano. E além de tudo isso, drinks não alcoólico, no qual a gente ganhou destaque pela diversidade de drinks não alcoólicos que nós trabalhamos, e os drinks tradicionais e drinks mexicanos também alcoólicos, tá bom? Além de tudo isso, para finalizar bem, a sobremesa, tá? Que tem uma diversidade de brownie, petit gâteau, tortas e entre outras opções. Com pratos já conhecidos pelos clientes, mas também com muitas novidades. Essa é uma das principais características nossa, até por conta das adaptações e itens que tem só aqui, que é buscar, nós escutamos o cliente, aquilo que eles procuram e que não encontraram, e tentamos achar sempre algo no cardápio para agradar o máximo possível de pessoas. Hoje nós estamos, através dessa inauguração, trazendo muita coisa nova. Estamos trazendo porções novas, estamos trazendo drinks novos. Aqui nós acreditamos que no centro nós conseguimos explorar melhor um mercado de vinhos, de bebidas, que muitas vezes nós somos um pouco limitados aonde nós estávamos. Mas que aqui vai ter. E tudo que agora começar a dar certo aqui, tudo aquilo que nós tivemos um feedback legal para os clientes, nós também vamos remeter para as outras unidades, que eu acredito que virão outras.